Boa tarde, saúdo com a graça e a paz do Senhor. Há alguns meses nós vimos algumas lições tiradas da carta escrita à igreja de Éfeso em Apocalipse e hoje nós vamos dar continuidade com a segunda carta que é a igreja de Esmirna. No total são sete cartas endereçadas pelo próprio Senhor Jesus por meio do apóstolo João. Então vamos ler Apocalipse capítulo 2 dos versos 8 ao 11. E ao anjo da igreja que está em Esmirna escreve, isto diz o primeiro e o último, que foi morto e reviveu. Eu sei as tuas obras e tribulação e pobreza, mas tu és rico, e a blasfêmia dos que se dizem judeus e não são, mas são a sinagoga de Satanás. Nada temas das coisas que has de padecer, eis que o diabo lançará alguns de vós na prisão, para que sejais tentados." E tereis uma tribulação de dez dias, ser fiel até a morte, e dar-te ei a coroa da vida. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O que vencer, não receberá o dano da segunda morte. Vamos falar com o Senhor. Senhor Deus, grandioso Pai, louvado seja o teu nome. Eu quero te agradecer, porque o Senhor nos concede mais um dia, mais um dia na tua presença mais um dia para glorificar o Senhor com nossas vidas. Eu peço que nos direcione nesse momento a Deus que a tua palavra seja trazida com fidelidade, Senhor, e que eu, eu agradeço porque o Senhor concedeu a tua palavra, ó Pai, e que e também permite que nós nos comuniquemos com o Senhor livremente, ó Pai. Eu oro em nome do Senhor Jesus. Amém. Ser fiel até a morte. Essa foi a ordem dada por Jesus. A Igreja de Esmirna, através do apóstolo João. E nós vamos ver aqui um pouco sobre essa cidade, a cidade de Esmirna, e entender o contexto em que se insere a igreja a qual foi endereçada essa carta. E conhecendo um pouco sobre esse contexto, sobre a realidade daquela igreja, nós vamos ver que existem muitas semelhanças daquela igreja com o que nós enfrentamos hoje. Veremos dificuldades que, que eram enfrentadas. Naquele tempo e que também enfrentamos hoje, algumas, alguns tipos de resistência: a resistência interna e uma resistência externa. E eu espero que através disso, através desse, de, desse pensamento que nós podemos ter através dessa igreja, nós possamos tirar algumas lições que sejam práticas para a nossa vida enquanto servos do Senhor. Então, a igreja de Esmirna era como foi uma daquelas as quais foram endereçadas as cartas em Apocalipse, era uma igreja que tinha muita relevância naquele tempo, aqui, ali na província da Ásia. Quando João escreve as, as igrejas da Ásia, foram palavras ditas diretamente pelo Senhor Jesus. Então, quando João escreve, sendo inspirado pelo Senhor, eram palavras não dele, mas palavras diretas do Senhor Jesus àquelas igrejas. A igreja de Esmirna, que se localizava ali na província da Ásia, era próxima a Éfeso. E Éfeso, lá em Atos dos Apóstolos, no capítulo 17, nós podemos ver como foi que muitas coisas que aconteceram ali na presença de Paulo. Nós vemos que Éfeso tinha um grande templo que era da deusa Diana, e naquele quando Paulo esteve ali, aconteceu um grande alvoroço, porque muitas pessoas na província da Ásia se convertiam ao Senhor. Muitas pessoas ali recebiam ao Senhor Jesus como Senhor, como Salvador de suas vidas. E isso acabou provocando diferença no, no comércio e na religião daquela região ali, porque muitas pessoas que compravam estatuetas de Diana e também de outros deuses que eram adorados, venerados naquela região, passaram a se converter ao Senhor e já não compravam essas estatuetas. Então aquelas pessoas que vendiam imagens de escultura e vendiam imagens de falsos deuses passaram a se colocar como inimigos do cristianismo, inimigos do Senhor, porque eram afetados, o seu bolso era afetado. Eles já não vendiam mais tantas estatuetas, tantas imagens de escultura. E por isso aconteceu aquele alvoroço ali na cidade de Éfeso. Mas agora pensando em Esmirna, por que nós estamos falando de Éfeso? É quando estamos lendo a carta de Esmirna. Nós, a cidade de Esmirna, se você procurar na Bíblia, em todos os livros, você não vai encontrar muitas referências sobre essa cidade ou sobre a igreja que existia ali em Esmirna. E o que nós temos de referencial mais próximo de Esmirna era Éfeso. E a distância entre as duas cidades era de mais ou menos 65 quilômetros. É como se fosse a distância aproximada aqui de conquista até poções. Então eram cidades muito próximas. A Bíblia não dá uma referência clara dizendo que como o evangelho chegou até Esmirna, mas é muito provável que o próprio apóstolo Paulo tenha chegado até lá, porque lá em Atos diz que quando relata esse alvoroço que aconteceu em Éfeso, lá diz que a palavra do Senhor chegou a toda a província da Ásia. Aqui não é o continente asiático como nós conhecemos hoje. Mas é uma província do Império Romano. E quando diz que a palavra chegou a toda aquela região, pode ser que não tenha sido diretamente por Paulo, pode ser que tenha sido pessoas que se converteram através do ministério paulino e que levaram a palavra do Senhor até Esmirna. Mas se a palavra chegou a toda a província da Ásia, então parece lógico que tenha chegado até Esmirna, que era tão próximo de Éfeso. E essa cidade não era uma cidade qualquer ali no Império Romano. Era uma cidade que tinha uma grande importância comercial e religiosa. Por que a importância comercial? Aquela cidade ali tinha uma, um porto muito grande. Era um porto importante para o Império Romano. Por isso, a cidade era estratégica para o Império. E se hoje já é importante uma cidade que tenha um porto, como por exemplo que nós temos aqui no Brasil, lá em Santos, que torna a cidade tão importante economicamente para o nosso país, naquela época a importância era ainda maior, com, como a navegação era importante naquela época, como o comércio era muito facilitado com a presença do porto. Então a cidade de Esmirna tinha essa importância comercial por causa do porto que existia ali. E, mas não era apenas comercialmente que tinha essa importância na cidade de Esmirna. Mas, justamente com a influência dessa importância comercial, veio também a importância religiosa daquela cidade. Se Éfeso era conhecida por ter o grande templo da deusa Diana, a cidade de Esmirna era conhecida como guardiã do templo. Mas era um templo dedicado ao próprio Império Romano era um templo de adoração a Roma. E aquela cidade ali, no ano 26 depois de Cristo, se tornou a primeira cidade a ter um templo dedicado a um imperador. Era o imperador Tibério, o mesmo imperador que governava no tempo em que Jesus foi sacrificado, no tempo em que Jesus foi entregue para ser morto na cruz. Então, nós percebemos como a religiosidade era muito forte naquela cidade. E já foram encontradas inclusive imagens de deuses gregos, como Poseidon, Deméter, que eram muito venerados naquela época e eram muitos deuses que eram adorados ali na região e na cidade de Esmirna. Então você pode imaginar, em todo esse contexto, uma cidade que, que agregava povos diferentes e ao mesmo tempo era tão importante comercialmente e religiosamente, como é que vivia a igreja do Senhor presente ali naquele lugar? Com certeza enfrentava muitos desafios, muita resistência. E quando pensamos em uma realidade como essa, é comum que a nossa mente venha direto àquela imagem de uma igreja perseguida, uma igreja em que muitos fossem mortos, que fossem perseguidos, que fossem talvez torturados ou que sofressem muitos tipos de resistência externa, mas acontecia uma resistência interna. Como é que, como acontecia isso? Como é que poderia acontecer uma resistência interna na igreja? Bem, Ali naquele lugar, nós sabemos que existia muita adoração a falsos deuses. Eram muitos povos politeístas, quer dizer, povos que adoravam a mais de um Deus, povos que acreditavam na existência não apenas de um Deus, mas como havia muitos povos dentro dessa cidade, um deles era um povo que adorava somente um Deus, um povo monoteísta, um povo que dedicava sua vida somente a um Deus, a uma divindade. E eu estou me referindo ao povo judeu. E nós podemos voltar os olhos agora a esse povo, ao povo judeu. Se você conhece um pouco da Bíblia, se você tem o costume de estudar a palavra de Deus, de ler a palavra do Senhor, você deve saber que o judeu, os judeus foram escolhidos pelo Senhor, foram separados pelo Senhor. E foi aos judeus que o Senhor direcionou muitas das maravilhosas promessas que estão na palavra de Deus. Nós podemos voltar lá no começo da história do homem, ainda lá no comecinho, com Adão e com Eva. Ali quando entrou o pecado no mundo, o Senhor fez uma promessa. Ele prometeu que enviaria um libertador, alguém que livraria o homem do pecado, alguém que faria com que o homem pudesse voltar a ter comunhão com o Senhor. E por meio de que povo o Senhor trouxe esse libertador ao mundo? foi por meio dos judeus. Através de a partir de Abraão, que foi patriarca do povo judeu, o Senhor fez a promessa direta, dizendo que através da sua linhagem viria o Senhor, o Salvador do mundo, aquele que nos livraria do pecado, e me refiro a Jesus Cristo. Então foi através do povo judeu, e por muitas gerações que se passaram, o povo judeu aguardava ansiosamente a chegada desse libertador, a chegada do Messias. Então, parece lógico que quando chegasse o Messias ao mundo, o povo judeu o recebesse de braços abertos, que o povo judeu aceitasse o Messias e o adorasse e reconhecesse que ele é o Filho de Deus, o libertador prometido que tira o pecado do mundo. Mas, infelizmente, não foi isso que aconteceu. Jesus, o Messias, veio para o que era seu, mas os seus não o receberam, como diz João. O povo judeu rejeitou o Messias, rejeitou a Jesus Cristo. E agora pensando nessa rejeição que foi que aconteceu por parte dos judeus, eu queria fazer uma relação apenas a ponto de aplicação. Os judeus receberam as promessas diretamente do Senhor, a promessa de que receberiam o Messias, que viria através do povo judeu. Qual era o lógico? O lógico era que os judeus recebessem o Messias e que adorassem ao Senhor por, porque enviou o Messias ao mundo, enviou o Salvador ao mundo. Mas não foi isso que aconteceu. Agora, será que podemos fazer uma relação dessa rejeição dos judeus ao Messias com alguma rejeição, alguma alguma negação por parte da igreja hoje? À primeira vista parece algo estranho, parece que não tem muita relação uma coisa com a outra, mas vamos parar para pensar um pouco e pensar quais são as semelhanças que existem entre os judeus naquele tempo e a igreja hoje. Os judeus deveriam receber o Messias e adorar o Senhor por causa disso. Nós, a igreja, nós temos o evangelho, nós temos a palavra de Deus. Nós recebemos a Jesus Cristo. Nós somos salvos porque cremos. Que, Jesus, que o Senhor enviou Jesus Cristo ao mundo, que morreu em nosso lugar, que carregou o nosso pecado e por isso nós temos o acesso ao perdão de Deus. Nós podemos ter comunhão novamente com o Senhor e viver livres da, do domínio do pecado. Então, qual deve ser o nosso dever enquanto Igreja, nosso dever enquanto servos do Senhor? Se nós temos o perdão de Deus, nós devemos anunciar ao mundo que a salvação vem por meio de Jesus. Nós devemos anunciar ao mundo que existe salvação contra o pecado. O mundo, assim como nós um dia fomos, é dominado pelo pecado, está afastado do Senhor. É a natureza do homem, a natureza pecaminosa que nos afasta de Deus. Mas nós que vivemos um dia nesse pecado, que vivemos afastados de Deus, nós recebemos ao Senhor Jesus e agora nós temos comunhão com Deus. Então parece natural e lógico que nós anunciemos ao mundo a palavra de Deus. Mas para isso é preciso estar firmado na palavra do Senhor, conhecer a palavra de Deus e crer que a palavra de Deus é a verdade, do começo ao fim. Mas o que acontece? Existem muitos crentes, muita, muitos cristãos, que dizem que confiam no Senhor, mas que acabam pegando, é, querem ter aprovação do mundo. E o que que fazem com isso? O mundo, é lógico, como não acredita na palavra de Deus, o mundo vê algumas passagens das Escrituras, a descrição de milagres que foram feitos por Deus, milagres feitos por Jesus, e não acreditam, dizem que é uma loucura, que é algo ridículo, e negam a palavra de Deus. E o que acontece com muitos cristãos? Existem muitos que querem ser aprovados pelo mundo e acabam, de certa forma, também negando ah, os milagres que estão descritos na Bíblia. Muitas vezes existem coisas que estão escritas, que foram coisas literais que aconteceram, milagres realizados por Deus. Mas existem cristãos que minimizam o poder de Deus por meio desses milagres e dizem e tentam dar uma, criar uma maneira de explicar esses, esses milagres, explicar os acontecimentos, tentando diminuir a grandiosidade de Deus para aquilo que cabe na mente humana. Então, desde o começo, lá quando Jesus morreu, foi sepultado e ressuscitou e subiu ao céu, são muitas falsas doutrinas que são difundidas e não só isso, mas pessoas que, apesar de crerem no Senhor, minimizam a grandiosidade dele e tendo trazê-lo ao que cabe na nossa mente. E desde quando Jesus ressuscitou e subiu ao céu, logo naquele momento já houve muitos judeus que acreditaram que não que Jesus ressuscitou mas que os discípulos de Cristo roubaram seu corpo e mentiram dizendo que ele ressuscitou. Desde aquele tempo pessoas tentam enganar dizendo que Jesus não ressuscitou e existem até aqueles que dizem que Jesus nem mesmo veio em carne, como é o caso dos gnósticos. São muitas pessoas que distorcem a verdade das Escrituras. E mas se nós fomos parar para analisar, nós vemos aqui nesse texto ah, em Apocalipse 2, na carta escrita a, a igreja de Esmirna, que aconteceria muita perseguição contra aquela igreja. Mas, como eu disse no começo, não é apenas uma resistência externa, mas também interna. Veja bem, é, como dizem que existem crentes que relativizam as verdades bíblicas, vou dar alguns exemplos. Nós podemos ver na própria história de Adão e de Eva, que eu citei um pouco, um pouco antes. Existem pessoas que, para serem aprovadas pelo mundo, que para serem aprovados pelo mundo dizem que a história de Adão não é literal, dizem que Adão não foi um homem, mas que Adão representa a humanidade. Ele realmente representa a humanidade, mas não como essas pessoas dizem. Elas dizem que Adão não existiu como um homem, mas que a história contada em Gênesis é apenas contada poeticamente. Dizem que quando, quando a serpente falou com Eva, na verdade não era uma. Ah, não, era, não foi uma fala de verdade, uma conversa de verdade do diabo com Eva. E pegam partes dessa história que é escrito, descrita em Gênesis e tentam dizer que não é literal. Mas veja bem, lá em Romanos 5,12, o que está escrito? Lá, lá diz que, como, assim como o pecado entrou no mundo através de um só homem, assim também a morte passou a todos os homens, por isso que todos pecaram. Aqui não há margem para dizer que a história de Adão não é literal. Não há margem para dizer que a história descrita em Gênesis é apenas poética. A verdade é esta: Adão era um homem perfeito até o momento em que pecou. Quando ele pecou, passou a ser afastado de Deus, como o próprio Deus disse, que se desobedecesse e comesse daquele fruto que era proibido, certamente ele morreria. E foi o que aconteceu: ali ele passou a estar separado de Deus, porque a morte. Significa isso, significa separação. E não existe nenhum esforço humano que possa fazer com que o homem volte a estar com Deus. A partir do momento em que Adão pecou, ele se tornou um pecador. E a condenação pelo pecado é a morte. E todos que vieram depois de Adão nasceram como pecadores. Nós nascemos com a natureza pecaminosa, nós nascemos longe de Deus, destituídos da glória de Deus nós precisamos voltar ao Senhor, mas não existe nenhuma forma de voltarmos ao Senhor com as nossas boas obras, com nossas práticas. Não existe nada que possa fazer com que voltemos ao Senhor. É somente pela ação do próprio Deus, através daquela promessa que Ele fez do Libertador, que é Jesus Cristo, Filho de Deus, o próprio Deus encarnado. Ele veio ao mundo como humano, mas Ele não era um pecador. Ele nasceu de uma forma miraculosa e como eu disse existem cristãos que relativizam as verdades bíblicas existem até aqueles que dizem que Jesus não nasceu de uma forma miraculosa dizem que ele era realmente filho de José e Maria não a Bíblia não ensina isso a Bíblia ensina que ele nasceu de Maria com a, com a virgindade e que o poder do Espírito Santo fez com que Jesus pudesse nascer, fez com que ele fosse concebido. Então Jesus não nasceu como um pecador, como qualquer um de nós, filhos de homem e de mulher. Jesus é esse libertador e quando ele foi sacrificado, ele pagou pelos pecados, mas não os dele. Ele pagou pelos nossos pecados. Isso é o que a Bíblia ensina. É por meio desse sacrifício, por meio da obra de Deus e não nossa, que nós podemos ser salvos. O que a Bíblia ensina, é que a salvação não é por boas obras, mas pela graça, por meio da fé no sacrifício do Senhor Jesus. Esse é um dos exemplos de histórias bíblicas, de fatos bíblicos que são relativizados por cristãos porque querem a aprovação do mundo. Então, esse é um tipo de resistência interna, porque existem cristãos que em vez de cumprir o dever de anunciar o evangelho, de falar de Cristo de ganhar almas para o Senhor, para libertá-las do império das trevas, se tornam empecilhos, se colocam como barreira para a anunciação do Evangelho, porque não creem nas verdades bíblicas. E se não creem, por exemplo, que Adão era assim um homem e que por meio dele veio o pecado ao mundo, isso torna inválida toda a pregação do Evangelho, toda a mensagem da palavra de Deus. Isso torna é, inválido vale da mensagem da ressurreição de Cristo. E é por meio da ressurreição que nós temos a salvação no Senhor. Olha o que diz 1 Coríntios, capítulo 15, dos versículos 3 ao 9. 1 Coríntios 15, dos 3 ao 9. Esse é o capítulo conhecido como o capítulo da ressurreição. Lá diz assim: Porque primeiramente vos entreguei o que também recebi, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras. E que foi sepultado, e que ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras, e que foi visto por Cefas, e depois pelos doze, depois foi visto uma vez por mais de quinhentos irmãos, dos quais vive ainda a maior parte, mas alguns já dormem também, depois foi visto por Tiago, depois por todos os apóstolos, e por derradeiro de todos me apareceu também a mim, como a um abortivo. Porque eu sou o menor dos apóstolos, que não sou digno de ser chamado apóstolo, porque persegui a igreja de Deus. Aqui nós vemos o apóstolo Paulo fazendo um resumo do que é a mensagem do Evangelho. Jesus morreu, foi sepultado e ressuscitou. E se não cremos que ele ressuscitou, toda a mensagem torna-se válida, como diz lá no versículo 14. E se Cristo não ressuscitou. Logo, é vã a nossa pregação e também é vã a vossa fé. E eu quero falar também de mais dois exemplos de como existem cristãos que relativizam as verdades bíblicas. Ah, nós vemos a história daquele da, episódio, o fato da passagem do povo pelo Rio Jordão em seco. Quando o povo de Israel chegava à terra prometida, a terra que o Senhor prometeu ao seu povo, ele precisou passar pelo Rio Jordão. E como foi que isso aconteceu? Assim como o povo já havia passado pelo Mar Vermelho em seco, e o Senhor conduziu o povo para que fugisse do exército do Faraó, assim aconteceu também na passagem do Rio Jordão. O Rio Jordão parou. O povo passou em terra seca e chegou ao outro lado, e depois o rio voltou à sua corrente natural. Mas existem cristãos que querem ser aprovados pelo mundo, não querem não querem aceitar e dizer que a palavra de Deus é verdadeira literalmente e dizem que e inventam desculpas, inventam formas para que pareça algo natural a passagem do povo pelo rio. Dizem que na verdade era uma época em que uma época do ano em que o rio tinha era mais raso, uma época em que não havia não era muito difícil atravessar o rio e dizem que foi por isso que o povo conseguiu passar. Mas não é isso que, que ensinam as escrituras. O que nós vemos em Josué capítulo 3, versículos 15 e 17, vão nos mostrar que esse foi sim um grande milagre promovido pelo Senhor, um grande milagre of, operado por Deus. Josué 3, no versículo 15, diz assim. E quando os que levavam a arca chegaram até o Jordão, e os pés dos sacerdotes que levavam a arca se molharam na borda das águas, porque o Jordão transbordava sobre todas as suas ribanceiras, todos os dias da cega, é, que nós vemos que era um tempo de, de colheita, e naquele tempo, quando havia, era o tempo da colheita, o rio transbordava, havia muitas águas. É o contrário do que dizem aquelas pessoas que relativizam as verdades bíblicas, que dizem que era um tempo em que o rio estava mais raso. Na verdade, era o contrário, as águas transbordavam, era o tempo da colheita. E o versículo 17 ainda diz. Porém, os sacerdotes que levavam a arca do conserto do Senhor pararam firmes, em seco, no meio do Jordão. E todo Israel passou em seco, até que todo o povo acabou de passar o Jordão. Que coisa maravilhosa! Isso aqui é uma demonstração do poder de Deus. A Bíblia não deixa margem para que nós especulemos, para que digamos que o povo passou não porque era um milagre do Senhor. A Bíblia deixa claro, foi um milagre do Senhor em favor do seu povo. Eles passaram em seco pelo Jordão. Num tempo em que o normal era que as águas transbordassem. As águas estavam transbordando, mas o Senhor parou o rio para que o povo pudesse passar. Então, mais uma vez, nós vemos que Aqueles cristãos que buscam a aprovação do mundo estão indo contra a própria Bíblia, contra a palavra de Deus. Nós somos a igreja do Senhor, separados por Deus aqui nesse mundo. Nós precisamos anunciar o Evangelho, anunciar a palavra de Deus. E para isso é preciso crer que a palavra de Deus é verdadeira do começo ao fim. A palavra de Deus é literal. E existem pessoas que trocam essa literalidade por simbolismos, por representações, tentam explicar a grandeza de Deus, como se ele não fosse tão grande assim, como se ele não pudesse operar milagres. Existe ainda mais um exemplo, entre muitos, que nós podemos usar para mostrar como a Bíblia, apesar de ser literal, é vista como simbólica ou representativa por muitos cristãos. A jumenta de Balaão. A jumenta de Balaão falou. E existem muitos crentes no Senhor que não aceitam o que ele falou porque querem a aprovação do mundo. E dizem que, na verdade, foi Balaão tava, ele não estava bem, que ele estava tendo ilusão, tendo uma visão, e que ele imaginou que a jumenta tivesse falado. Mas a Bíblia não diz isso. A Bíblia diz que a jumenta, sim, falou. O Senhor abriu a boca daquela jumenta e ela falou. Isso está escrito em Números capítulo 22. Esse é o último exemplo que nós vamos ver aqui sobre esses eventos bíblicos que são relativizados por cristãos. Números capítulo 22, nos versículos 27 e 28. Lá diz assim: E vendo a jumenta, o anjo do Senhor deitou-se debaixo de Balaão, e a ira de Balaão acendeu-se. E espancou a jumenta com o um bordão. Então o Senhor abriu a boca da jumenta, a qual disse a Balaão, que te fiz eu que me espancaste essas três vezes? Aqui fica bem claro, no versículo 28, o Senhor abriu a boca da jumenta. Não, não há como dizer que era uma visão, algo da cabeça de Balaão. A Bíblia deixa muito claro. Esse foi um milagre do Senhor. Mais uma vez eu digo... Nós que somos cristãos precisamos crer na palavra de Deus do começo ao fim, de Gênesis ao Apocalipse. A Bíblia mostra milagres operados pelo Senhor, literalmente. Mas existem muitos que, por buscar a aprovação do mundo, dizem que não é verdadeira alguns, alguns trechos das Escrituras Sagradas. Bom, eu falei sobre essa resistência interna que acontece na igreja do Senhor. Quer dizer, que são pessoas que, apesar de crerem em Deus, Apesar de receberem a Jesus como Senhor, como Salvador de, nossas, de suas vidas, eles ainda estão com o um pé aqui nesse mundo, apesar de não pertencerem a esse mundo. E por isso acontece essa resistência interna. Mas e a resistência externa? Como é que ela acontece? Aqui nós lemos a carta à igreja de Esmirna, quando o Senhor diz, é, é o capítulo 2 de Apocalipse, dos versículos 8 a 11, ele diz que a igreja de Esmina sofreria perseguição, que muitos seriam entregues à morte. Mas toda vez na Bíblia em que nós vemos sofrimento por parte da igreja do Senhor, sofrimento por parte dos seguidores de Cristo, nós vemos mensagens de esperança. Não é diferente nesse texto. Aqui o Senhor diz que aqueles que vencessem, aqueles que resistissem até o fim, até mesmo à morte, eles poderiam se alegrar. Por quê? Porque ser, não, seriam, não seriam alcançados pela segunda morte, que é a condenação eterna, a separação eterna do Senhor. Então, mesmo morrendo, aqueles cristãos poderiam se alegrar, poderiam ter esperança, porque passariam a eternidade com o Senhor. Então, é uma mensagem de esperança que vem a nós. Existem textos bíblicos que. todos os textos bíblicos são inspirados pelo Senhor, são inspirados pelo Espírito Santo. Então existem textos que nós podemos aceitar como inspirados, como é o caso, por exemplo, das cartas do apóstolo Paulo, cartas que até mesmo naquele tempo ali que foram escritas, já eram reconhecidas como inspiradas pelo Espírito Santo. Inclusive eram trocadas entre as igrejas, para que elas pudessem crescer espiritualmente, para que pudessem aprender sobre a doutrina, a sã doutrina. E por serem inspiradas pelo Senhor, poderiam ser... As pessoas poderiam acreditar nela em tudo que estivesse escrita. Nós podemos acreditar nesses textos inspirados, porque são inspirados pelo próprio Senhor. Os autores foram inspirados pelo Espírito Santo, como é também o um exemplo do livro de Apocalipse, em que o apóstolo João escreveu palavras, muitas delas ditadas pelo, pelo próprio Senhor Jesus Cristo. Então nós podemos acreditar completamente nesses textos. Mas existem alguns outros textos que não são inspirados pelo Espírito Santo. Então nós não podemos, são textos que nós não podemos tomar como base para criar, para aprendermos sobre a doutrina cristã, sobre a santa doutrina. Mas apesar de não terem, não serem inspiradas pelo Espírito Santo, elas têm o seu valor histórico. Então temos palavras inspiradas pelo Espírito Santo. Podemos acreditar completamente nelas. Existem outros textos que não são inspirados, mas que nós podemos aprender sobre a história. Eles têm o seu valor histórico. É o caso, por exemplo, da Epístola aos Esmirniotas, uma epístola escrita a essa igreja, a igreja de Esmirna. E o que diz esse, essa epístola? Ali nós vemos o relato de um cristão chamado Policarpo. Ele é conhecido por conta do seu martírio. Ele é alguém que foi fiel ao Senhor até a morte. Então, quando nós vemos no, te no texto inspirado de Apocalipse, que o Senhor dizendo para a igreja de Esmirna que ela sofreria tentação, que sofreria perseguição de Satanás, nós vemos que essas palavras se cumpriram realmente. Elas se cumpriram dentro de pouco tempo. E quando vemos nessa epístola, não inspirada, mas com valor histórico, que é a epístola aos Esminiotas, nós vemos que a Igreja do Senhor sofreu perseguição naquele lugar. O que aconteceu ali? Nós vemos que lá em Esmirna acontecia muita idolatria. Era muito comum pessoas que eram politeístas, que criam em muitos deuses. Criam em Poseidon, Deméter, criam em deuses falsos e até mesmo adoravam o próprio Império Romano. Nós vemos que ali em Esmirna existia o templo é, dedicado ao imperador Tibério havia um templo de adoração a Roma era uma cidade pagã uma cidade em que a religião era muito importante mas não a sã doutrina muito pelo contrário eram religiões que traziam faziam com que as pessoas venerassem falsos deuses e uma das formas que as pessoas ali usavam para servir a esses deuses era por meio de sacrifícios e naquele lugar ali no Império Romano, na província da Ásia e, mais especificamente, em Esmirna, havia uma crença que era corrente, uma crença que era muito comum, uma crença popular. O que eles acreditavam? Eles criam que havia sacrifícios que eles deveriam oferecer aos deuses e que, se todos ali oferecessem aqueles sacrifícios, os deuses eram obrigados a conceder benefícios aos romanos. E o que acontecia? Em Esmirna havia muitos povos diferentes, incluindo os judeus, os cristãos, pessoas que serviam a apenas um deus. E muitos deles se recusavam a sacrificar a falsos deuses. Então, no que aquelas pessoas ali acreditavam? Elas imaginavam que elas poderiam não receber o benefício dos deuses por causa dessas pessoas que se recusavam a sacrificar para elas. Então, era por isso que eles queriam obrigar os cristãos, obrigar os judeus a sacrificarem a esses deuses, porque acreditavam que poderiam ser privados dos benefícios se os judeus e cristãos não fizessem esses sacrifícios. Então por isso queriam obrigá-los a fazer isso. E infelizmente houve muitos judeus, houve muitos cristãos que caíram nisso e sacrificaram a ídolos, sacrificaram aos deuses que eram venerados naquele lugar. Mas também havia muitos que não se rendiam. Muitos que não se dobravam diante dessa, dessas crenças que corriam naquela cidade, das crenças que corriam naquele lugar, e foram fiéis à palavra de Deus, foram fiéis à promessa do Senhor da vida eterna, a promessa de que poderiam viver com esperança da eternidade com o Senhor Jesus Cristo. Então, é o exemplo de Policarpo, que foi descrito nessa epístola do, aos Esminiotas, epístola, repito, não inspirada pelo Espírito Santo. Mas com valor histórico. E o que diz o relato da, da história de Policarpo? Ele era um bispo da igreja de Esmirna e ele era, ele era muito reconhecido por sua fidelidade ao Senhor. Então, os romanos, os soldados, muitos perseguiam, procuravam matar Policarpo. Mas Policarpo conseguia escapar, ele tinha esconderijos. Só que houve um tempo, houve um dia, em que os soldados chegaram a um lugar por onde havia passado Policarpo e ele foi dedurado. Disseram onde é que estava o Policarpo. Então os soldados foram até o lugar onde ele estava, foram até a casa onde estava o Policarpo, para prendê-lo, para que pudessem matá-lo, pudessem tirar sua vida, porque ele não sacrificava aos falsos deuses. Mas o que aconteceu? Eles foram surpreendidos, porque, quando encontraram o Policarpo, ele não resistiu, ele simplesmente se entregou. Mas não apenas isso, ele pediu que lhe dessem um tempo para orar. E Policarpo orou durante uma hora em voz alta. E não foi uma oração qualquer. Ele tranquilamente fez aquela oração e ele orou, inclusive, pelos seus algozes. Ele orou pelos soldados romanos. Ele causou um impacto naquelas pessoas. Policarpo era alguém conhecido por servir fielmente ao Senhor. E ele fez isso até os últimos momentos de vida. Naqueles últimos momentos em que ele seria capturado pelos soldados. Ele tranquilamente orou ao Senhor e impactou a vida daqueles soldados. E ao fim da oração, ele foi elevado pelos soldados e ele seria condenado à morte pelo ataque dos leões naqueles naqueles ataques que eram promovidos naquela época do Império Romano, naqueles espetáculos em que as pessoas se reuniam para se divertirem vendo pessoas sendo mortas pelos leões. Mas ele, antes que fosse entregue aos leões Teve a oportunidade dada pelo proconsul, que era uma autoridade romana, de negar a sua fé e de se livrar da morte. Mas Policarpo tinha em mente que isso não valeria a pena. Ele poderia ser liberto da morte daquele momento, mas ele queria ser ficar livre da segunda morte. Ele queria ser livre da condenação eterna, como ele já era livre porque ele tinha se entregado ao Senhor Jesus. Então Policarpo até o fim não negou a fé. E ele aproveitou os últimos momentos para pregar o evangelho, para pregar a palavra de Deus. E a, a resistência de Policarpo foi tão forte que ele não foi entregue aos leões. De outro modo, as pessoas pediram que ele fosse que ele fosse queimado vivo. E realmente essa foi a condenação de Policarpo. Ele foi queimado vivo, mas ele, como ele, a história diz que ele demorou para morrer. Então Jogaram uma lança no seu corpo e assim ele morreu. Mas ele testemunhou até o fim sobre a palavra de Deus. Até o fim, ele usou a sua vida para pregar, para falar da palavra do Senhor com amor. Então, o que nós podemos aprender com a vida de Policarpo? O que nós podemos aprender com a realidade daquela igreja em Esmirna? Nós vimos que os judeus receberam as promessas do Senhor receberam diretamente a promessa do libertador, a promessa do messias, o salvador do mundo viria através dos judeus, mas quando ele veio, os judeus o rejeitaram. Era dever dos judeus receber o messias, mas eles rejeitaram e inclusive perseguiram aqueles que receberam o messias. Nós, igreja do Senhor, nós temos a salvação, nós temos o evangelho, temos a palavra de Deus. O nosso dever é anunciar o evangelho, é falar de Jesus a tempo e fora de tempo. Mas muitos de nós se colocam como empecilhos, se colocam como barreira para a pregação da palavra, porque querem ser aceitos pelo mundo e relativizam as verdades bíblicas. Mas a verdade não é não, tudo que está escrito na Bíblia é real, é verdadeiro. Nós podemos acreditar nela literalmente. Não devemos relativizar. Nós vimos alguns exemplos, como o da jumenta de Balaão. Bom, eu não sei como foi que Deus fez com que ela falasse, mas se a Bíblia diz que ela falou, é porque ela falou. E não existe nenhuma forma de dizer que isso não aconteceu. É isso que a Bíblia diz, é nisso que eu devo acreditar. Porque eu tenho Jesus Cristo, eu devo crer na Sua palavra inteiramente e anunciar a, o Evangelho de Cristo. Então, o que eu te convido a fazer é a estudar a palavra de Deus e crer nela por inteiro, literalmente. Essa é a verdade de Deus. Que não sejamos como aqueles lá no, no tempo em que a carta foi escrita, a igreja de Esmirna, que não sejamos como aqueles que se renderam, como aqueles que, apesar de terem o dever de receber o Messias e de anunciar a salvação por meio dele. Se colocaram como empecilhos, que não sejamos como essas pessoas. Se você relativiza as verdades bíblicas, eu te convido a deixar de lado a aprovação do mundo. Nós não somos do mundo. Como Jesus disse na sua oração lá em João 17: o mundo nos odeia porque nós não somos do mundo. Nós estamos peregrinando aqui. Nós somos de outra pátria, a pátria celeste. Nós somos do Senhor. E como filhos de Deus, nós devemos servir a esse Deus com as nossas vidas. Ele deixou a sua palavra, verdadeira. E nós devemos anunciar essa palavra, crendo por inteiro, não buscando a aprovação do mundo, mas a aprovação de Deus. E que nós olhemos para frente, olhemos para o alto, sabendo que nós somos livres da segunda morte. Seja fiel até a morte, seja em meio à perseguição extrema, como acontece em muitos lugares ou somente pela rejeição das pessoas que estão lá fora, a rejeição do mundo. Não importa o tipo de perseguição, ela não é suficiente para que não vale a pena servir a Deus. Que se vamos a, a Deus com as nossas vidas, anunciando a palavra de Deus aqueles que estão perdidos, como nós fomos perdidos um dia, nós nos reconciliamos com Deus. Nós temos o um ministério da reconciliação. Então falamos da morte, do sepultamento. E da ressurreição de Cristo, porque é por meio da obra de Jesus que nós temos a salvação no Senhor. Que o Senhor nos abençoe e que sejamos servos fiéis dele. Amém.